pessoal, tá aí a versão Windows 10 Mobile Technical Preview. Vale lembrar que essa é uma versão técnica prévia, portanto não é recomendado para instalar se você tem um smartphone, se você tem um único smartphone. Essa versão é aconselhada para instalar em um smartphone que você não usa no dia a dia, porque ela está com vários bugs. Eu vou mostrar todos os bugs, todas as novidades para vocês nesse vídeo. Bom pessoal, então a Microsoft liberou aí recentemente a segunda prévia da versão Windows 10 Mobile, a versão técnica para smartphones. E como vocês podem ver aí, diferente da primeira prévia, que eu não conseguia colocar de forma alguma o plano de fundo, dessa vez eu consegui, ó, tá bem bacaninha. Vale lembrar que ainda nas próximas versões a Microsoft vai incluir a possibilidade de a gente poder ajustar manualmente a transparência das Live Tiles. Então, como ela é uma versão prévia, ainda falta muito a ser desenvolvido aqui, muito a ser corrigido, vários recursos a ser incluído, como por exemplo a loja de aplicativo também, que vai ter uma reformulação. Não aconteceu isso nessa prévia. Então tá aí, vamos mostrar logo as novidades e deixar de muito papo. Bom, inicialmente aqui deixa eu puxar logo as notificações. Como vocês já sabem, aqui estão as notificações. Você pode apagar uma por uma, caso queira, ou se não, você vem aqui no nome do aplicativo para apagar todas as notificações do aplicativo de uma vez só. Aqui, por exemplo, no Facebook, aplicativo do meu site. Quando algum aplicativo notifica aqui, você pode pré-visualizar a mensagem aqui no topo mesmo, sem precisar abrir o aplicativo, o que é muito bacana. Em aplicativos com mensagem, você pode responder diretamente da central de notificações. Dessa vez temos aqui um novo discador, como vocês podem ver, foi melhorado aqui os números, porque antes, na primeira prévia, tá muito pequenos os números. Eu falei até isso, que eu não gostei. Agora tem uma melhoria aí na questão do discador. No aplicativo Mensagens também tá bem bacaninha. Os contatos agora são exibidos com as fotos, só que aqui nesse caso não tá sendo exibido, porque não é um contato que eu tenho guardado na minha agenda. Um outro detalhe aqui é que vários recursos ainda não estão traduzidos, vários recursos estão em inglês ainda. Então vocês já têm uma ideia de que é realmente uma versão prévia, que vocês não devem jamais instalar essas versões em um aparelho que vocês utilizam no dia a dia. A loja de aplicativo ainda não teve a reformulação, ainda é a antiga. Percebi aqui que os botões, as teclas virtuais, teve uma modificação nos ícones. Agora sim também é possível ocultar, porque na primeira prévia não era possível ocultar. Então a gente está podendo ocultar. Um outro novo aplicativo incluído é o novo navegador da web, é o Project Spartan. Agora com a barra de endereços no topo, como vocês podem ver. Já acessei meu site aqui, meusmartphone.com. Ainda há muitas coisas a ser ajustadas também no navegador, ele ainda contém alguns bugs. Acontece alguns travamentos. Aqui vocês podem ver que ainda está em inglês, não foi traduzido totalmente. Aqui nessa opção você vai em configurações, né? E tem várias configurações que você pode definir aqui. Algumas coisas que na verdade não tem nada traduzido ainda, não vale a pena mostrar agora para vocês. Uma outra coisa bacana é que mesmo se você pressionar a tecla de voltar, o aplicativo não vai ser fechado, como acontece atualmente no Windows Phone 8.1. Pressionando a tecla voltar, vocês verão os aplicativos abertos. Uma outra coisa bacana é que agora a multitarefa suporta muito mais aplicativos abertos. E eu tenho muitos aplicativos abertos aqui, ó. Então esses aplicativos não vão ser fechados se você pressionar a tecla voltar. Apenas são fechados se você pressionar aqui, se você fizer isso. Achei bacana também essa melhoria. Aqui uma outra coisa aqui, acabei de receber um e-mail aqui. Eu posso pré-visualizar o e-mail aqui no topo das notificações aí, ó, sem precisar abrir o aplicativo, o que é muito bacana. O novo aplicativo de e-mail, pessoal, Outlook Mail, muito bacana, muito bem trabalhado. Vários aplicativos estão recebendo uma nova interface agora, como vocês podem ver atualmente no OneDrive, Windows Phone 8.1. O novo aplicativo de e-mail aqui está muito bacana. Deixa eu acessar minha conta do Outlook aqui, meus e-mails.
Um recurso muito bacana aqui é os recursos por gestos. Eu posso apagar um e-mail aqui apenas deslizando, ó. Ou então, sinalizando essa mensagem aqui, se for uma mensagem, um e-mail importante e que eu queira ler depois. Aqui uma barra de busca. O menu de configurações, itens enviados. Muito bacana, menu de configurações, contas. Tá muito bacana. O teclado aí do Windows Phone, do Windows 10, que você já conhece. Tem alguns novos recursos. Aqui para mudar o padrão de escrita, o idioma. Deixa eu ver um outro recurso. Aqui tem vários outros aplicativos que foram incluídos nessa prévia, ó. O novo aplicativo de alarme, a nova calculadora. Novo aplicativo de alarme, deixa eu ver aí. Bom, aí para vocês terem ideia da interface. O sistema ainda não está fluido. Como vocês podem perceber, ainda tem alguma lentidão em alguns recursos. Nova calculadora. Nessa prévia também foi incluído um gravador de voz, pessoal. Pois é. Enquanto você está gravando, você pode pausar, retomar a gravação. Stop. E agora eu vou excluir essa gravação. Excluir. Outros aplicativos incluídos aqui são Windows Feedback, o novo aplicativo de calendário, também reformulado. Vamos dar uma visualizada aí. Muito bacana. O aplicativo de e-mail também com a interface padronizada. Acessando a central de notificações, vamos acessar as configurações, que são organizadas aqui por categorias. As cores aqui vão ser exibidas de acordo com o tema que você escolheu para o seu smartphone. Pode ficar verde, amarelo, azul. Bom, então aqui também as configurações. Foram incluídos alguns aplicativos, alguns novos recursos em configurações, que eu não posso entrar em detalhe agora, porque muita coisa ainda não está traduzida totalmente e foi complicado aqui para o entendimento. Bom, então essa é a seção de configurações do Windows 10 Mobile. Aqui no topo podemos notar algumas alterações aqui nos símbolos de notificações, os dados, rede de dados, né, sinal da operadora, o cartão SIM, né, o símbolo do Wi-Fi e um símbolo aqui que exibe, que mostra que tem notificações a serem lidas na central de notificações. Bom, pessoal, de forma geral, a segunda prévia do Windows 10 trouxe vários novos aplicativos, algumas melhorias, também ainda contém alguns bugs. Eu ainda não recomendo a instalar se você tem um único smartphone com Windows Phone. Eu ainda não recomendo. No entanto, eu vou manter o Windows 10 aqui no meu Lumia 730, porque ele está um pouco mais estável que antes. E eu vou aguardar as novas atualizações que serão liberadas para ele. Eu vou ficar resetando de novo o meu Lumia 730, porque quando liberar uma nova atualização, eu vou querer instalar novamente. Ou talvez eu compre algum smartphone com Windows Phone baratinho, né? Só para poder testar a versão do Windows 10, que está ficando melhor a cada update. Na próxima compilação do sistema, próxima atualização, deve ser incluído a loja de aplicativos reformulada, como já podemos ver atualmente no Windows 10 para PCs. Bom, pessoal, então é isso. Se ainda assim você quer instalar de qualquer forma o Windows 10, quer experimentar, na descrição do vídeo tem um link aí onde eu ensino a fazer o procedimento de instalação do aplicativo Windows Inside. É com esse aplicativo que libera a atualização para o seu Windows Phone. Bom, então é isso, pessoal. Quem gostou do vídeo, dá um like, favorita e até a próxima.